Fala pessoal, tudo bem com vocês? Bem-vindos ao nosso segundo vídeo do Fiat Cronos Drive S-Design 2022. Um carro sensacional, pessoal. Como eu já falei para vocês, melhor custo-benefício da categoria. Um carro extremamente silencioso aqui na parte interna. Motor 1.3 tem um excelente desempenho. Ele, nessa configuração de câmbio manual, realmente traz uma boa economia para o conjunto geral desse veículo. Toda a ergonomia desse carro, ela é muito interessante. O volante dele multifuncional, com direção elétrica, base reta e revestido em couro, te dá uma sensação de direção muito agradável. Os bancos têm ajuste de altura para frente e para trás, então você tem aqui um controle total do ajuste e autonomia aqui de direção, correto? Um carro realmente leve para o perfil de carro, então a junção desse motor 1.3 com o câmbio manual ficou realmente muito bom. Estou no perímetro urbano, então como é um trechinho mais travado, a gente consegue sentir realmente a fluidez desse carro no trânsito. Ele é um sedã compacto, mas ele tem um perfil de um carro realmente bem ágil, pessoal. Bem ágil mesmo. Se a gente pegar aí até alguns carros hatch, você não sente tanta diferença, porque o carro realmente, o conjunto aqui ficou muito ajustado. Isso é muito interessante aí para quem usa um carro no dia a dia, não vai ter aquele desconforto de achar que o carro é grande e tudo mais, correto? Só que aí, aliado a isso, você tem um belo espaço interno e também tem um excelente porta-malas, maior da categoria aí, 525 litros. Isso realmente é excelente aí, principalmente para quem gosta de viajar bastante, tá? Bom, todo o sistema de multimídia dele é muito fácil de você movimentar se você precisar, fica bem alto, então o seu campo de visão, ele não será distorcido, você está olhando aqui para frente. Preciso movimentar alguma coisa, se for preciso? Aqui, ó, a multimídia está aqui do lado, correto? Apesar que uma vez que você faz a conexão com o seu smartphone, e você tem acesso aqui, ó, a volume, seleção, tudo bonitinho na parte frontal do volante, e também seleção e volume na parte traseira. Então isso aqui realmente faz uma grande diferença, correto? Pessoal, esse carro hoje, 2022, ele realmente está bem à frente dos seus concorrentes. Bastante itens, se a gente pegar aqui, ó, ar-condicionado digital. Ele tem do lado esquerdo, você regula a temperatura, do lado direito você regula a intensidade dessa ventilação. Então, um diferencial muito grande. Chave presencial. Chave presencial realmente faz uma grande diferença. O botão aqui, ó, start-stop, você não precisa mais estar colocando chave. Então, colocou a chave no bolso ou no console central, alguma coisa do tipo, você tem todo esse recurso, essa comodidade. A Fiat também implementa nos seus carros um sistema de lane change, que aqui, ó, a seta do lado esquerdo, se você pressionar, ela vai piscar e apagar. Então você não precisa ficar, ó, vou só dar um exemplo para vocês, ó. Dei a seta para esquerda, ó. Ela vai piscar aqui, ó, 5 vezes e para. Isso é muito bom e prático no seu dia a dia. Isso faz uma grande diferença. E esse carro também já vem incluso esse recurso. Vocês estão percebendo a maciez do carro? O carro é muito macio. E olha que eu tô um trecho aqui não tão agradável, com bastante quebra-molas, bastante irregularidade, e ele absorve muito bem. Geralmente o carro sedã, ele é um carro mais baixo, né? Ele é um carro mais baixo, um carro mais executivo. Porém, esse carro, ele tem uma suspensão mais elevada, e isso te transmite uma condução mais agradável em qualquer tipo de terreno. Se for na rodovia, vai bem. Se for fora de estrada, vai bem também. Então você estará servido em qualquer regime aí de rodagem. Olha como esse motor flui. Esse motor 1.3 flui. A gente está no topinho e ele realmente deslancha muito bem. Ó, os freios, você pressiona, eles vão atender perfeitamente. Ó, segundinha, terceirinha. O carro desenvolve muito bem. As marchas, pessoal, um casamento aqui muito bom. A manopla de câmbio, ela é um pouco mais elevada, um pouquinho maior. Então, aquelas pessoas que têm uma certa dificuldade, isso aqui vai ajudar bastante, tá? Então, tudo isso aqui favorece para a sua condução no seu dia a dia. Vamos dar uma puxadinha aqui para sentir o carro. Aí,
desenvolve muito bem, bem linear, pessoal. Ele não dá aquelas arrancadas, aqueles trancos, ele vai simplesmente linear. Isso torna a sua direção mais agradável. Ó, passando num terreninho bem ruim, ó, e a suspensão ela absorve muito bem. Entramos agora num perímetro um pouquinho melhor e olha para vocês verem a suavidade da condução do veículo. Ó. Intrepida não faz nada. Isso é muito gostoso. Isso na hora de você comprar um carro faz total diferença. Tem alguns carros concorrentes que a suspensão ela é muito seca, muito rígida. Isso te atrapalha bastante. Já essa aqui não, essa aqui realmente te transmite uma sensação de conforto muito bom. Eu já falei para vocês, mas uma coisa que também me chama bastante atenção nesse carro é o computador de bordo. A Fiat em si, se nós pegarmos até o Mobilike, que é o carro de entrada da Fiat, o computador de bordo é completinho, com consumo médio, instantâneo, autonomia, tempo de viagem. Eu já peguei carros concorrentes, tem carros concorrentes que, por exemplo, não tem todos esses recursos. Então aqui um ponto muito importante para esse carro. Pessoal, convido vocês aí, ó, a deixar abaixo nos comentários o que vocês acham desse carro. Também convido a vocês a fazer um test drive com a gente. Venha em uma das nossas lojas, seja em Campinas, seja em Jaguariúna, seja em Paulínia. Tem esse carro test drive. Se você quiser fazer uma volta, entender o dinamismo desse carro, fiquem à vontade. Aqui também abaixo está aparecendo o nosso contato, seja o WhatsApp, seja o site da loja. Na descrição desse vídeo também tem mais informações relevantes aí para vocês entrarem em contato com a gente. E a gente dará aí um excelente atendimento para vocês, tá bom? Tem esse carro também disponível em estoque. Quer comprar um carro desse? Liga para a gente, que a gente faz aí a melhor condição para vocês. Enquanto isso, nós vamos apreciando mais aqui, né? Ó, uma outra coisa também que eu não falei, mas já vou destacar, o ar-condicionado. O ar-condicionado dele está no nível 2. Estou aqui em 18 graus. Nível 2. Está realmente gelando tudo. Tá muito bom. Eu já tive bastante feedback positivo do pessoal falando em relação ao ar-condicionado da Fiat. Realmente o ar-condicionado é muito interessante. Bom, pessoal, eu espero que vocês estão gostando aí desse vídeo. Eu convido a vocês a se inscreverem no nosso canal, ativar o sininho de todas as notificações para quando eu postar de vídeos novos vocês receberem em primeira mão. Seguir a gente também no Instagram é muito importante, a gente sempre posta coisas bem relevantes lá, tá bom? Então, sempre novidades a gente está engajando vocês lá também. E quando tem novidades, talvez no Instagram é muito mais fácil da gente contatar vocês e vocês contatarem a gente também, tá? Então, Fiat Valverde no Instagram, vai aparecer lá a nossa página. Tá certo? Ó, dúvidas, sugestões, podem deixar nos comentários desse canal aqui que a gente responde vocês. Quer saber de preço, cotação, simulação, tudo a gente faz aqui para vocês, tá bom? Então espero que vocês tenham gostado. Vejo vocês no próximo vídeo. Forte abraço a todos. Tchau, tchau. E eu vou curtir um pouquinho mais desse belo carro aqui. Valeu, pessoal. Fui.